Pessoal, é o Eduardo novamente com mais um vídeo para vocês. Hoje, pessoal, antes da gente começar, eu já convido a vocês a estar se inscrevendo no nosso canal para ele estar fortalecendo, né? Deixar aquele like caprichado para gente, que isso é muito importante, tá? Não esqueça de ativar o seu sininho para você receber as novas notificações, tá? Toda segunda-feira, às 23 horas e sexta-feira, tem vídeo novo no pedaço, tá, pessoal? Então divulga o canal aí nas suas redes sociais aí, WhatsApp aí nos seus grupos aí, pessoal, vamos divulgar aí, vamos pôr o canal lá no alto lá, rapaziada. A gente tá crescendo aí, né, pra ter novos conteúdos aí, pessoal, pra gente começar a ficar aí nos top, né? Então, rapaziada, hoje o que a gente vai estar fazendo? Eu comecei a fazer uma gaiola número 6 pra... curió, bicudo, ou então azulão, o que você quiser pôr. Então eu vou mostrar ela para vocês, vou falar um pouquinho dela, vou explicar como que eu fiz, como que eu não fiz, tá? Fique comigo até o final desse vídeo aqui, tá? Para você tá pegando bem as posições aí, o aprendizado total. Pessoal, uma coisa mais importante que eu tenho para falar para vocês hoje. Quarta-feira, às 22 horas, quarta-feira agora, a gente vai fazer uma live ao vivo, tá? Se você quiser participar aí, ó, ative o seu sininho aí que a hora que for às 22 horas a gente vai entrar no ar aí. O que, que a gente vai estar falando? A gente vai estar falando de tudo, tirar dúvida aí de quem tiver, quem quiser perguntar alguma coisa, falar, deixar sugestão, tudo aí. Então, rapaziada, vamos parar de enrolar e vamos embora pra gaiola. Então, rapaziada, vamos falar um pouco da gaiola que eu falei pra vocês, ó. Essa gaiola aqui, gente, é uma gaiola número 6. Eu já expliquei tudo pra vocês. Dessa gaiola, a gente já chegou. Ó, eu fiz um arco aqui daquele sanduichado que eu ensinei vocês a estar fazendo, tá? Isso aqui, pessoal, é embuia, tá? É uma madeira top, gente, pra trabalhar. Só que ela é uma madeira dura, rapaziada. Uma madeira bem dura que... não entra prego, às vezes acontece de entrar e não rachar, mas ela mais racha do que não racha, entendeu? A gente não vai fazer fundo removível, tá? Alguém fala, ah, mas uma gaiola top dessa daí sem fundo removível. O cliente não quer, a gente trabalha conforme o cliente pede, entendeu? Eu vou tentar mostrar tudo pra vocês essa gaiola aqui até sexta-feira, que eu tenho que entregar ela no domingo. Né? No domingo vai ser, que dia que é hoje? Dia 15, no domingo vai ser dia 21, na sexta-feira dia 19, vamos ver se a gente termina ela, eu mostro pra vocês, tá? Só que eu não vou mostrar envernizada, porque provavelmente na sexta-feira à noite eu vou terminar ela, né? Eu vou passar arame, acho que não vai dar nem pra mostrar passando arame, eu ponho a portinha, provavelmente eu mostro pra vocês. E na quarta-feira, pessoal, dia 17 agora, a gente vai estar fazendo uma live ao vivo, tá? Não se esqueça, todos vocês estão convidados para participar da live, tá? Por quê? A gente vai tirar alguma dúvida, vai falar alguma coisa, a gente vai bater papo, né? Igual hoje. Hoje a gente vai mais conversar do que trabalhar. Por quê? Eu estou explicando para vocês a gaiola aqui, ó. Já fiz o coxinho da gaiola, ó, um coxinho voador, né? Tá pegando bem, mano? Ó, é um coxinho voador, ó, que eu já expliquei para vocês como que faz, tá? É simples e tudo de fazer, gente, não tem segredo, tá? É um coxinho que fica bem caprichado, tá? Depois você põe um araminho, um puleirinho aqui, ó, não tem erro. Agora, a gaiola aqui, rapaziada, ó, eu vou passar a medida pra vocês, ó. De frente aqui, gente, ó, ela tem 52,5, tá? Ó, altura aqui, rapaziada, ó, ela vai dar aqui, ó, por fora, 55,5, tá? Ó, largura aqui, 20, rapaziada. Ela vai dar aqui, ó, quantas malhas, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 malhas. 13, por que 13 malhas? 13 malhas é a gaiola número 5 e a número 6, entendeu? Se fosse uma número 4, seria 12 malhas, entendeu?
Então, aqui ó, aqui embaixo, aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ela tá dando 6 de altura, tá? E ela tá fina, cara. Fina, uma gala bem fininha, ó. Não sei se você tá pegando, dá pra ver, mano? Legal? Não sei se dá pra ver, tá vendo? Eu não vou laquear essa gaiola aqui também, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Como eu não vou conseguir envernizar na sexta-feira pra mostrar pra vocês, a hora que a gaiola estiver pronta, na sexta-feira eu mostro ela pronta pra vocês, né? Com arame, tudo certinho, portinha, fundo. Eu creio que vai dar tempo, entendeu? Mas no sábado eu vou envernizar ela. Eu vou ver se eu consigo fazer um vidinho à parte lá, envernizando, né? Que vai ter que ser envernizado no revólver. E a hora que ela estiver pronta, eu faço um vidinho pequenininho e mostro pra vocês como que ela ficou, tá? Acho que provavelmente na segunda-feira, talvez, eu mostro ela pra vocês como que ficou. Se ficou top, se não ficou. Provavelmente vai ficar. Vai ficar uma gala excelente. O cliente não quis coxo, né? Quis coxo pra fora. Falou, ó, faz a gaiola escura e o coxo branco. Eu falei, tá bom. Aqui a gente trabalha do gosto do cliente, entendeu? É, a gente vai pôr um ganchinho simples, porque ele não quer. Porque, pessoal, se for fazer uma gaiola dessa, se você for ficar colocando muito acessório, cada vez mais aumenta o preço. Entendeu? É, um exemplo. É, ah, eu quero uma gaiola dessa daqui, quanto vai ficar em média aí? É, um exemplo, R$600. Ah, mas é com gancho bonito? Não, o gancho é fora parte, né? Aí a gente tem que acertar o preço do gancho. Por isso que eu falo pra vocês, para de ficar pagando fortuna em gaiola e faça você mesmo suas gaiolas. Ficar pagando aí R$2.000, R$3.000 de gaiola, para com isso, pessoal. Começa a fazer vocês aí suas gaiolinhas chiques aí, ó. É, pega, pinta uma madeira de vermelho, uma madeira de verde aí, dá seus pulos aí, e que você vai chegar lá, entendeu? Porque os caras que fazem aquelas gaiolas top, um dia fizeram as gaiolas ruins também. Você pode ter certeza que não foi só a gaiola top que eles fizeram também. É, eu não tenho tempo para fazer essas gaiolas chique, cheias de coisa, que nem, ó, eu tô fazendo isso aqui porque um amigo pediu, né? E eu tô tentando fazer, porque o tempo tá pequeno, entendeu? Não que a gente não saiba fazer, é o tempo. Que nem, ó, agora arame de inox, eu tenho que pegar o arame de inox, o meu não é no rolo grande, ó, é rolo pequeno, ó, tá vendo? Eu tenho que pegar, segurar, colocar no carretelzinho lá pra poder esticar o arame, porque eu uso o arame normal, uma bobina bem grande. A bobina é bem grande que eu uso mesmo. E o inox é a bobina pequena. Por que a bobina pequena? Tem bobina grande. Tem bobina de 5, 6 quilos, 7 quilos, 15 quilos. Mas eu não uso inox, entendeu? Raramente eu faço uma gaiola de inox. É, em buia eu tenho bastante, né? É uma madeira cara, mas aqui a gente encontrava umas portas velhas na rua aí. E eu fui guardando e hoje eu tenho bastante. É, inclusive eu tenho que pegar e fazer mais gaiola dela de embuia. Por quê? A embuia tá parada ali. Entendeu? É, eu tenho uma outra gaiola aqui que eu sempre quis mostrar pra vocês, pessoal. Uma gaiola top aqui mesmo, hein? Olha pra vocês verem, ó. Ela tá um pouco suja, mas top, né? Ó. Aqui já faz um... Faz um tempo já que eu fiz com um amigo aí, agora a gente está trazendo para reformar. Chique a gaiola, né? Pachataria não foi eu que fiz, não. Comprei de um amigo aí, entendeu? É, mas é uma gaiola muito bonita, né? Uma gaiola número 6 também, rapaziada. E só que esse amigo não gosta muito de machetaria. Ele gosta assim, ele gosta mais de expor a madeira. Porque o que ele fala? Tem gente que fala que é a machetaria que fica bonita, né? Ele não. Ele gosta de que expõe a madeira, entendeu? Que nem a madeira tem um... Tá vendo? Tem uns defeitinhos dela aqui, assim, ó. Não é defeito, é o próprio desenho delas, né? E fica top, né? Um desenho que fica excelente. Pauzinho bem fininho, tá? Depois aqui, ó, eu vou colocar aqueles... Não vai ser inteiro, vai ser um aqui e um separadinho aqui, ó. Entendeu? E
O gancho, provavelmente, igual eu falei pra vocês, vai ser um ganchinho normal, que ele não quer gancho muito chique. Ele falou, ah, vou pôr só um passarinho aí pra voar. Ele disse que tem uma coleirinha que ele gosta muito lá, que é do pai dele. Então ele vai pôr uma coleirinha pra voar, porque ele falou que, ah, não gosto de ver o coleirinho da gala pequenininho. Realmente, eu não aconselho colocar um coleirinho numa gala grande, porque ele vai voar bastante e vai cantar pouco, né? Vocês sabem disso. É, rapaziada, aqui na frente dessa gaiola aqui, ó, eu não falei pra vocês quantas malhas tem aqui. Deixa eu ver aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 furos, rapaziada. Malha, é malha 15 aqui, tá? Ela é 15, mas ela vai dar 14,5 mais ou menos. Excelente para curió, bicudo, né? Não foge nenhum disso daqui, não. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, né? Que para ver se a gente consegue postar na sexta-feira aí. Então, vamos ver se vai dar certo para a gente terminar ele na sexta-feira. Beleza, rapaziada? Então, rapaziada. Eu esqueci de falar para vocês, estou voltando para falar. Não se esqueça, quarta-feira, é dia 17, às 22 horas, a nossa live vai no ar, hein? Então, até lá! Então, rapaziada, chegamos em mais um final de um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Do vídeo que a gente apresentou hoje. Desculpa aí de algum barulho, de alguma coisa, tá, pessoal? Você que está chegando no canal agora, eu convido vocês para estar se inscrevendo no nosso canal, deixar aquele like caprichado para a gente, fazer os seus comentários, que é muito importante. Deixa alguma coisa aí para a gente, tá? Algum vídeo, se você quiser aí, né? Diferente, alguma coisa, né? Não se esqueça de ativar o seu sininho das novas notificações do vídeo para você receber em primeira mão. Toda segunda-feira e a sexta-feira a gente tem um vídeo novo, né? Igual eu sempre falo para vocês, nunca desista dos seus objetivos, a sua mente cria a sua realidade. Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.